Candidato Naintolo la participa en la ceremonia sin pacto de elección pacífico, no se realiza justicia. Candidato presidente de República Sirenabe la marca presencia y ceremonia en Macanesan, Isabel da Costa Ferreira, o número sorteo Ida, Armanda Berta dos Santos, o número sorteo Cia, no candidato Antero Bendito da Silva, o número sorteo Sanulo. Presidente Comissão Nacional Eleição explica, Sirenabe la marca presencia y ceremonia importante ne la OCNE la fo convite. Candidato Balu, la OCNE está más la coi mai. Mas vê também a sua dificuldade, balu também saúde, balu também e a serviço balu que ela vai usar, para ver representante sira mais roto e candidato sira não vê, e tá sente dia exemplar ba sira, sira o todo compromisso, a carne assina na fato e não é mais sira outro. Lá, lá os infração também representante e outro, e sira ela vai mais também a razão sira não vê o que apresenta. Além de ne, Zé Belemos declara se aplica sanção forte ba candidato Sira, banhira la cumpre pacto eleição pacífico no juramento nebe halaona. Merida lei declarou na kata candidato Sira tem que respeitar malu, campanha tem que levar Sira, princípio ida nebe propaganda o dia. Mas be ia cultura mos o itare ritual Sira ne, kata sanção Sira ne, Belemos legal, sanção mos bele tradicional liu tu itane ala sa. Nebe usba Sira tu cumpre, tamba Sira tu saia mabot, está em nação, o com Itaú, o Sira vai ter que ser exemplar. Quando sanção Sira, tu é relei, torna ali, está bom dia, sanção social, mas sanção ainda é uma bom dia, lixo ritual. Ritual, lá os dias que estão hoje, está carro quedas, está sente quedas, mas é o processo tomar. O Suba Sira para Sira cumprimento, Sira hoje em Belo, que deve ser a semana, sente que a responsabilidade lá os CNE, ou está aí, lá os candidato de Timor One Tomac, kata kita ne simboliza ita para ita belah mutu kampanye de dia elisau inda ke transparansi ba Timor One Tomac. Tuir orario ne be fosai ono husi sene kampanye belisau presidensial tinang ne sihalau durante loron sanun resin lima hahu husi loron rua to loron sanun resin nen fulan marsu tinang ne. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.